Oi, pessoal, tudo bem? Estão me ouvindo? O que que eu vou fazer aqui? Eu vou aproveitar essa pausa chata para fazer a chamada, tá? É, de vocês, Marco Aurélio, Kaori, Renan, Bianca. Nádia. Lucas, Joyce, Lucas, os dois Lucas e a Joyce. Daniele, Daniele. Sabe o que a gente percebe, pessoal? Que Natan, a gente percebeu claramente que os alunos que participaram das lives tiveram, Isabela, tiveram mais. Sucesso nas avaliações, né? Então, importante essa participação das lives. É claro que às vezes o aluno assiste depois, né? A gente sabe disso. Mas é bom procurar participar, tá? Deixa eu ativar aqui o bate-papo. Oi, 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 oi. Tô aqui. Eu também tô aqui. Acho que são esses. Tá. Vamos lá. Então, então, como eu estava falando, o juiz vai perguntar, tá, mas como que a gente prova que existe vínculo, de paternidade, né? Esse é o primeiro meio de prova, essa primeira demonstração que, neste caso, o advogado precisa apresentar para o juiz, né? Então, quais os meios de prova admitidos pelo direito no tocante à comprovação, ou seja, à demonstração da parte da paternidade? Heron, os meios de prova, nesse caso, seria uma certidão de nascimento, né? Então, o artigo 1605 do Código Civil diz que, na falta ou defeito do termo de nascimento, da certidão de nascimento, oi, Ágila, Gabriele, estou aproveitando e já estou dando presença aqui para vocês, tá? Adila Gabriele. Franciele, aqui, tá. Além da certidão de nascimento, claro, né, que é o primeiro principal meio de prova possível, poderá provar-se a filiação por qualquer modo admissível em direito. Então, quando houver começo de prova por escrito, proveniente dos pais, conjunta ou separadamente. Então, o que que seria esse começo de prova por escrito? Uma declaração mesmo, uma carta, né? Ou dos pais em conjunto, dizendo que são de fato responsáveis pais por essa criança. E vocês sabem que isso não se refere só ao vínculo biológico, né? Mas é um vínculo legal. Um vínculo legal. E segundo, quando existirem veementes presunções resultantes de fatos já certos. Qual poderia ser um meio de prova nesse caso? Uma certidão de batismo, né? Ou a certidão de crisma, de primeira comunhão, um outro documento que historicamente tenha provado esse fato, né? Do vínculo paternal, né? Maternal, vínculo de paternidade nesse caso, que representam veementes presunções, né? Se presume a partir daquele documento, veementemente, que existe a paternidade ali. Então, conclusão: sem a demonstração desse documento, sem a demonstração da paternidade, né? Ou seja, sem um documento, o que que é a demonstração? A gente já vai ver no slide. Ela é uma. Por que que ela serve a argumentação? Porque a partir dela. Não, apenas nela, na demonstração em si, não há dúvidas, né? Não há possibilidade de ser refutado, né? Numa primeira instância. Então, primeiro, neste caso, o advogado precisaria demonstrar paternidade, para depois construir em cima dessa demonstração todos os seus argumentos. Então, sem a demonstração da paternidade, não terá sucesso a argumentação de que o requerido tem a obrigação de prestar alimentos ao requerente, né? De que o pai tem a obrigação de prestar alimentos ao filho.
como fundamento do artigo 1696 do Código Civil, né? Então, o que eu pedi que vocês fizessem nessa atividade? Vocês têm tempo aí para fazer, se não conseguiram, faço agora, já conseguiram, ok. Era vocês lerem esse caso do supermercado, né? Aí, logo abaixo, eu trouxe a fundamentação jurídica, os elementos normativos, para vocês reconstituírem aquele quadrinho ali em cima, diante desse novo quadro, né? E informarem qual poderiam ser os meios de prova que caberiam nessa situação, né? Então, eu vou ler aqui rapidinho o caso, né? Raimundo Lopes dos Santos moveu ação de indenização por danos morais e materiais contra o supermercado Bom Apetite, localizado na Avenida Moraes Filho, cidade de Cachoeirinha, Espírito Santo, por fato ocorrido em 15 de janeiro de 2008, quando sua esposa Madalena dos Santos, que fazia compras no estabelecimento, depois de escorregar em alimentos derramados no chão do supermercado, caiu e veio a falecer, né? Ao cair, Madalena esbarrou em uma prateleira e várias latas de leite caíram sobre ela, tendo uma delas atingido sua cabeça. Depois do acidente, ao tentar levantar, se sentiu desnorteada e com fortes dores de cabeça, não conseguindo locomover-se. A vítima foi levada, então, para a sala de primeiro socorro do estabelecimento, onde um atendente lhe disse que ficasse em repouso até sentir-se melhor. 20 minutos depois, vendo que a mãe não melhorava, a filha que a acompanhava pediu a presença de um médico para examiná-la. Passadas 3 horas de espera e vendo que nenhuma assistência médica havia sido providenciada, 3 horas de espera, providenciada pelo supermercado, né? A filha de Madalena exigiu do gerente que a mãe fosse levada a um hospital, ao qual, infelizmente, acidentada já chegou em estado crítico em consequência da hemorragia cerebral provocada pelo forte impacto da lata de azeite em sua cabeça. Segundo os médicos, que até é um engraçado mórbido aqui, né, essa situação. Enfim, segundo os médicos que atenderam, a demora do atendimento agravou o quadro hemorrágico e não foi possível salvá-la, né? Ai, a Glória tá pedindo para entrar. Oi, Glória. Deixa eu dar presença para a Glória aqui. Segundo os médicos que atenderam, a demora do atendimento agravou o quadro hemorrágico e não foi possível salvá-la. Para Raimundo, sua mulher morreu em consequência da negligência, por dupla negligência do supermercado. Primeiro, por conta da queda causada pelos alimentos esparramados no chão e depois pela demora em oferecer-lhe socorro. Então, qual é o fundamento, né, e qual o meio de prova que vai sustentar uma argumentação de um advogado contra o supermercado, né, buscando a responsabilização do supermercado por essa morte? Bem, de acordo com o Código de Defesa dos... Aí a gente tem que lançar a mão, obviamente, da legislação, né, dos elementos normativos. Eu trago eles aqui para vocês, que é o Código de Defesa do Consumidor, né, que vai estabelecer aqui os direitos básicos do consumidor, como a proteção à vida, saúde e segurança, né, em relação a serviços considerados perigosos ou nocivos. Obviamente, uma lata de azeite não, a princípio não é, mas se ela estiver ali mal posicionada, que causou essa situação, ela oferecia risco sim, né? A efetiva prevenção e reparação de danos patrimoniais ou morais, né? O fornecedor do serviço responde independentemente de existência de culpa, então pode não ter sido culpa exatamente daquele responsável pelo supermercado, o dono do supermercado, pode ter sido a culpa do funcionário, mas ele responde, né, pela reparação dos danos causados aos consumidores relativos à prestação dos serviços, né. Aí o Código Civil vai dizer o seguinte, né, aquele que por ato ilícito causar dano a outrem fica obrigado a repará-lo, né, vocês estão lendo ali, bom dia, Glória. Haverá, então, a obrigação de reparar o dano, independentemente de culpa, né, nos casos especificados em lei, e quando a atividade normalmente desenvolvida pelo autor ou dano implicar, por sua natureza, risco para os direitos de outrem, né, não pode acontecer omissão voluntária, negligência ou imprudência, né, também comete um ato ilícito titular de um direito que, ao exercê-lo, excede manifestadamente
manifestamente os limites impostos por seu fim econômico-social. Então, colocados ali os elementos normativos, eu peço para vocês, após a leitura do texto, produzir um esquema semelhante ao da página anterior. Né? O exercício tem o objetivo, então, de ajudá-lo a compreender a relevância da demonstração como meio de prova, que serve à argumentação. Né? Então, espero que vocês tenham conseguido, isso é muito fácil. Tem um áudio aí aberto, deixa eu fechar o áudio. Desculpe. Então, quem quer, né? Quem quer essa? Quem é o requerente? Seria o Raimundo Lopes dos Santos, que move a ação. O esposo, né, da falecida. O que ele quer, né? O que ele busca? Uma indenização, né? Uma indenização, obviamente, ele não vai poder ter como se fosse um produto, né? A esposa de volta, né? Diante, não pode reverter esse quadro, mas ele vai querer o quê? Provavelmente uma indenização. Provavelmente não. Sim, uma indenização, né? Financeira pelo que aconteceu, né? Danos morais, enfim. Talvez danos materiais também. De quem? Do responsável pelo supermercado, do dono do supermercado, né? O responsável legal pelo supermercado. Não, obviamente, não da atendente, não do funcionário, né? Por quê? Né? Aí ali a gente tem os fundamentos jurídicos já apresentados do Código Civil e também do Código de Defesa do Consumidor. Bem, mas o que talvez não tenha ficado claro aqui, eu confesso, é que eu gostaria que vocês, até vou acrescentar aqui, apresente os possíveis meios de prova, demonstração, no caso, a serem apresentados pelo advogado de defesa, de acusação, na verdade, né, diante do caso em questão, tá? Então, eu também quero que vocês apresentem o meio de prova. Qual seria o meio de prova que inicial, né? Inicial, indispensável, que demonstre a responsabilidade civil de um sujeito X, de um CPF X, em relação ao CNPJ do supermercado, né? Que seria a instituição ali, o estabelecimento. Testemunhas também, mas existe um documento, né? Com certeza na junta comercial, que o advogado tem acesso, que vai trazer isso, testemunhas, filmagens, isso num segundo momento, mas o primeiro meio de prova, fundamental e indispensável, assim como a certidão de nascimento, e é claro, né, pessoal, só um parênteses aqui, vocês vão ver isso muito mais a fundo na disciplina de penal, né, aqui a gente só tá explicando para vocês o que é demonstração e argumentação, né, mas nesse caso, o documento que contrato social, exatamente, ou o documento da junta comercial que demonstra que o CPF tal, né, João da Silva é o responsável legal por aquele estabelecimento, que tem um CNPJ tal, seria o meio de prova principal, indispensável e inicial, né, a partir desse meio de prova, você tem todos os outros possíveis meios de prova e também a argumentação. Então, claro, depois é possível buscar testemunhas, depois é possível também como meios de prova, depois você pode buscar imagens, realmente, filmagens, né? Você pode buscar, inclusive, como atrasou 3 horas, né? A filmagem do estabelecimento, no horário que aconteceu ali, digamos que 2 da tarde, e ela, a paciente
para comprovar a demora no atendimento, né? A construção desse quadro em cima desse texto mesmo, no supermercado? Isso, exatamente. E depois eu quero que vocês argumentem em relação ao meio de prova, né? Que não tá aí na. No, acho que não ficou claro ali o pedido na questão, mas eu acrescentei, posso mandar de novo para vocês, tá? Você comprova a responsabilidade legal para o contrato social que comprove a responsabilidade pelo estabelecimento. Agora, como você comprova a negligência, né? O meio de prova comprovar a negligência, que demorou, o quê? 3 horas para ela ser levada ao hospital, né? Diante da gravidade, ela teria que ter sido levada antes. Você tem uma filmagem que marca um horário, né? E você tem uma, por exemplo, um prontuário de entrada no hospital, né? Que marca um outro horário. Então, foram 3 horas depois, digamos que o acidente pelas câmeras aconteceu 2 horas da tarde, você tem ali a entrada 5 horas da tarde, né? Então, ali você demonstra. E não há como refutar, né? Ou seja, não há como questionar esses meios de prova ao serem apresentados. Ai, professora, mas pode ser que o dono do estabelecimento suma com as imagens. Sim, pode acontecer, né? Mas aí você recorre a outros, você tem o prontuário do hospital, você tem o documento de entrada, isso é possível conseguir, e você tem outras testemunhas, aí o advogado vai trabalhar no sentido de buscar os meios de prova disponíveis, né? Tá, mas o que eu quero que vocês entendam é que os meios de prova, ou seja, as demonstrações, elas, quando apresentadas, elas não dão margem para dúvida. Alguém, isso, relatório de atendimento de primeiros socorros do mercado, se houver, né? E se o mercado se disponibilizar, mas enfim, sem os meios de prova, não tem sentido a demonstração, né? Perdão, a argumentação, né? E então, os meios de prova e a demonstração, elas não dão margem para dúvida. Quem vai argumentar em cima do contrato social? Como é possível o advogado de defesa do supermercado questionar, argumentar e refutar, ou seja, de alguma maneira tornar inválido um meio de prova como o contrato social, o documento de responsabilidade? Não tem, né? É impossível. Ele é por isso que a gente fala que a demonstração é tal qual uma operação matemática, né? Quem pode dizer que 1 mais 1 não é 2, né? Diante de uma, de toda uma, oi, Ellen, de uma operação matemática, uma construção de um raciocínio matemático, como que se questiona um raciocínio matemático, né? Uma lógica formal matemática? Ela não dá margem para dúvidas, tal qual uma operação matemática, ela é objetiva, né? Por isso que se fala ali no material, ela é contingente, ela é fechada, né? Então, isto posto, pessoal, explicada a atividade que eu prometi para vocês que a gente ia solucionar juntos e eu cumpri, agora vocês devem ter mais condições de fazê-las sozinhos, né? E quem já não fez, e eu vou mandar um recadinho ali, tá? Explicativo, dizendo que eu quero, além da reprodução do quadro, eu também quero a apresentação dos meios de prova, questionamento, todas essas possibilidades que vocês estão colocando aí no chat, inclusive, e um pequeno texto ali, alguns parágrafos explicando isso, tá bom? Então, agora, pessoal, eu vou lá para o slide, pausa para revisão, demonstração e argumentação, para a gente fechar essas ideias, tá? A gente fazer um resumo aí. Abram lá o slide, por favor. Tá? Eu fiz um material bem mais bonitinho, bem mais interativo, tá? Bem mais didático aqui para vocês, senti falta disso. E quem chegou agora, vou explicar. Eu estou fazendo isso porque eu fiquei insatisfeita com a aula da semana passada. Achei que ficou muito confusa. E bateu Simões, ok? Vou fazer uma pausa para revisão, tá? Então vamos lá. O que é? Então, o discurso argumentativo, né? Discurso argumentativo, estou no slide 3, tá bom?
Pessoal, eu não consegui projetar aqui no Zoom, tá? Desculpem, falha técnica aqui. Então, abra o slide junto aqui com o computador, tá? Semana que vem, quando a gente estiver usando o Teams, isso tudo vai se solucionar. Teams, né? Discurso argumentativo e adesão no auditório. Então, todos os dias utilizamos o discurso, não é não? Para levar os nossos interlocutores a aderir às nossas opiniões. Isso não é uma especificidade do discurso jurídico, mas é o nosso discurso do dia a dia, né? Quando a gente chega em casa, atrasado e precisa justificar para o marido, para a esposa, para o pai, para a mãe, né? A gente apresenta, muitas vezes até meios de prova, né? Não é? Testemunhas, ou a gente apresenta uma mensagem de WhatsApp, quando é necessário, quando o tempo fecha mesmo, né? Ou então a gente só argumenta, né? Diante de uma pessoa que nos questiona do porquê do atraso, a gente argumenta, ah, eu tive que fazer isso, eu tive que fazer aquilo, ah, eu tive que passar em tal lugar, lá atrasou, etc e tal, né? Então, o discurso, ele a gente utiliza sim, né? Também no nosso dia a dia, todo momento, né? Chamamos isso, então, de comunicação argumentativa. Estamos no domínio da lógica informal, né? Informal. Mais centrada nos efeitos da comunicação do que realmente na validade formal dos argumentos. Então, veja, quando a gente fala da demonstração, ela vai ser, então, ela vai obedecer, então, a uma lógica que ela é formal, a demonstração, e a argumentação informal. Então, passem para o slide 4, que eu explico isso melhor. Lógica formal e lógica informal. Então, a lógica formal é a lógica da demonstração. Por que que ela é formal? Porque ela é uma tarefa que exige, né, a validade dos argumentos. É tarefa da lógica formal cujo domínio é a validade dos argumentos. Ali tem uma imagenzinha, né, de uma operação matemática, A2 igual a B2 mais C2, ou seja, a gente tem na demonstração, a necessidade de comprovar a validade, né? Então, a certidão de nascimento, ela precisa ser válida, né? A certidão de batismo, ela precisa ser válida sobre outras penas possíveis posteriores, né? Se não forem. Mas a demonstração, ela exige-se dela uma validade, como uma operação matemática, né? Então, sendo válida, né, e obedecendo a uma lógica válida, e que se preocupa com a verdade, portanto, eu não tenho muita margem. Ou muito pouca margem, ou nenhuma, para que ela seja refutada. Quando eu falo refutada, eu estou me referindo a algo que pode ser questionado, pode ser uma argumentação que pode ser derrubada, né? Não tem como o outro advogado, da outra parte, derrubar a minha demonstração, se ela for válida, né? Ele pode trabalhar em cima de outros elementos para questionar, fazer os seus recursos, mas aquilo que foi demonstrado, né? O documento apresentado, ele foi apresentado e ele é válido, e aí em cima daquilo ali não vai ser possível argumentar, né? Já a argumentação, ela obedece à lógica que ela é informal, né? Por que informal? Porque ela é mais flexível, ela é uma lógica que dá margem para inclusive a criatividade daquele que a constrói, né? Então, a argumentação é tarefa da lógica informal, cujo domínio são os efeitos da comunicação. Então, dentro da lógica informal, a gente tem uma série de estratégias. Professora, quando que você vai entrar logo nessas técnicas argumentativas? Calma, já vou entrar, vou passar rápido por isso aqui, né? Existem técnicas, existem estratégias que a gente pode usar para que esse argumento ele tenha um efeito persuasivo maior, e aí, diferentemente da demonstração, que eu não tenho margem para criatividade, ou é ou não é, né? Ou existe documento ou não existe, né? Ou ele é válido ou ele não é válido, né? Existem as imagens ou não existem, é a pessoa na imagem, né? Efetivamente, ou não é, né? Existe a testemunha ou não existe, eu não tenho muita margem
para trabalhar em cima. Já na argumentação, ela é informal, ela obedece os efeitos da comunicação. Eu posso utilizar as estratégias de forma muito mais criativa e abrangente, né? Mas é óbvio que a minha argumentação, ela vai ter como uma caminha, né, de sustentação, a base de sustentação, a demonstração, sem a qual também, muitas vezes, minha argumentação pode ser falha, né? Então, exemplos do cotidiano, por exemplo, de demonstração, né? Um exemplo de uma demonstração, um exemplo cotidiano. Quando vocês vão prestar, faltam na aula aí por uma semana e precisa justificar a falta, porque senão vocês vão estourar de falta, ou é a semana de prova, vocês precisam refazer a prova. Vocês apresentam o que na faculdade? Um atestado médico para abono das faltas. Não tem como a faculdade, mediante a norma que ampara vocês, né, a terem as faltas abonadas e fazerem a prova em outro momento. Enfim, não tem como a faculdade não fornecer esse direito a vocês. E vocês apresentaram o atestado médico. É um meio de prova, é uma demonstração. Ou então a mensagem do WhatsApp, quando vocês precisam provar algo, né, para alguém, ou um amigo como testemunha, etc. e tal. Um exemplo jurídico seria a demonstração é sempre, o meio de prova é sempre uma prova testemunhal, documental, pericial, um laudo de um perito, etc. Assim, os meios de prova podem ser considerados como a prova em si, aquela produzida para demonstrar a história do cometimento da infração penal e para que a defesa ou a acusação possa persuadir o juiz da história contada por cada um, né? Então, seguindo adiante. A demonstração, portanto, eu estou no slide. A demonstração, portanto, ela obedece o domínio da validade dos argumentos. Ela é o constringente. Professor, o que que é constringente? Lá no final do slide, se vocês verem, deixa eu ver se está aqui, eu fiz bem bonitinho. Na verdade, essa ideia eu copiei de um outro slide, bem bonitinho. Um glossário para vocês, né? Então, lá embaixo, no slide 20, tem a definição de constringente, que constringente é disse de uma conclusão que decorre necessariamente das premissas. Professora, o que é premissas? Né? Premissas são sempre pontos ou ideias de que daquele que argumenta parte para desenvolver algum raciocínio, né? Então, as premissas, elas sempre vão ser uma defesa, uma ideia, uma tese, né? De que se parte para armar todo um conjunto de raciocínio. No caso aqui do supermercado, parte-se da ideia da premissa de que o supermercado é o responsável legal por tudo que ocorre ali dentro dele, né? Então, dentro do estabelecimento. Então, vamos voltar aqui para o slide. Então, a demonstração, portanto, ela é constringente, ela é fechada. Ela não dá margens para muitos argumentos, ou nada, ou pouquíssimos, né? Então, e portanto, se preocupa com a validade deles, como uma operação matemática, ela precisa ser válida, né? Características: um cálculo impessoal, né? Avalia a validade de um raciocínio, usa linguagem artificial, não equívoca, né? Não pode haver equívocos nessa lógica, nesse argumento, né? Ele precisa ser válido, unívoco, com sentido só. Visa uma verdade universal e necessária. Tudo isso é a demonstração, tá? Mais adiante tem mais algumas definições. A demonstração, ela não, estou no slide 7, ela não se dirige a um auditório. Ou seja, ela não se preocupa. Melhor dizendo, ela não se preocupa com as diferentes características do auditório. Se eu apresentar uma certidão de nascimento para o tribunal de júri, se eu apresentar para os jurados, ou apresentar para o juiz, ou apresentar para as testemunhas, ou apresentar para quem eu apresentar, independentemente do auditório que se dirige, do receptor, ela vai ser válida, né? Então, ela independe
da característica do auditório. Acho que essa seria a forma mais correta de colocar. Independe das características do auditório. Ela assenta-se em axiomas que não carecem de discussão, são considerados evidentes, né? Professor, então o que, que são axiomas, né? Deixa eu ver se eu coloquei aqui para vocês no glossário. Não coloquei. Bom, axiomas são sempre verdades inquestionáveis, né? Que são válidas, são teses válidas universalmente, né? E elas são a base, inclusive, de toda argumentação, né? Então, a demonstração, ela se assenta nessas verdades universalmente válidas, e universalmente pode se referir ao nosso conjunto aqui da nossa sociedade brasileira, com um código civil, com um código penal específico, com essa sociedade, nessa universalidade, nesse grupo de pessoas, ela é universal, né? Não precisa ser universal em relação a todo mundo, enfim. Ela senta assim axiomas que não carecem de discussão, não dão margem para discussão, né? São evidentes, ou seja, é evidente que o dono do supermercado é o responsável legal pelo supermercado. É evidente que pela certidão de nascimento, o responsável legal pelo filho é o pai e a mãe ali, né? Usa-se termos sem qualquer tipo de ambiguidade, portanto, tem que ser termos unívocos, não podem ser ambíguos, não podem ter dois sentidos, né? Definidos de forma rigorosa. Usa linguagens formalizadas, por isso se trata de uma lógica formal, com regras estabelecidas para além de qualquer dúvida, não dão margens para dúvida. Estabelece verdades que têm o estatuto de evidência, ou seja, quando vocês apresentam o atestado médico, é evidente que vocês tiveram um problema médico e vocês têm direito ao abono, né? É imune ao contexto comunicativo, independentemente do que tem acontecido na faculdade, né, nessa semana. Se vocês apresentam o atestado, não importa o contexto, né? Não importa se, por exemplo, a doença é grave ou é menos grave. Com o atestado, vocês têm direito, ponto final. Isso é uma prova, é um meio de prova, é uma demonstração, né? Então, independe do contexto. Então, aqui eu trouxe uma outra imagem no slide 8, que mostra uma demonstração, uma argumentação. Agora eu vou falar da argumentação para vocês, eu inicio com essa imagem, né? Uma argumentação científica, que um sujeito escrevendo fazendo um gráfico aqui, um cálculo no quadro, né? E uma argumentação em relação ao discurso. Aqui tem uma imagem linda do Martin Luther King discursando, né? Um dos grandes oradores e retóricos que a gente conhece na história, né? E então, agora, a partir dessa imagem, eu vou começar a falar para vocês sobre a argumentação, tá? Então, a argumentação, obedece lógicas diferentes da demonstração, né? Então, aqui, o sujeito está utilizando uma demonstração nessa imagem com base numa lógica matemática, né? Ele vai provar, mas ele também, ao expor aqui no quadro, ele vai argumentar em cima. O Martin Luther King também está fazendo toda uma argumentação belíssima, com certeza, quando discursa para milhares de pessoas aqui, né? Então, vamos dar exemplos, começar também com os exemplos ali no slide 9. O que, que são exemplos de argumentação do nosso cotidiano? Então, quando vocês recebem fazem a prova, né? Ah, professora, dessa prova aí do primeiro bimestre, você explicou a prova, você fez a revisão da prova, mas eu ainda acho que a questão 3, ela tem que ser anulada porque ela está mal formulada e gerou margem aí para dúvidas e por isso que eu errei e tantos outros colegas erraram. Então, quando vocês vão argumentar com os professores em sala de aula, pelo WhatsApp, vocês estão obedecendo, vocês não têm necessariamente um meio de prova, né?
não tem necessariamente um documento, um atestado, enfim, ou um laudo pericial de um linguista que ateste que aquela questão foi, aquele enunciado foi mal formulado. Vocês vão utilizar a lógica informal, vocês vão dar margem para uma série de argumentos, usando a estratégias ou a criatividade de vocês, por isso que a gente está estudando isso, porque não pode ficar vocês, advogados, só, vocês não podem ficar só sujeitos à criatividade, né, de vocês, não podem ficar apenas baseados na criatividade, vocês precisam conhecer as técnicas argumentativas, e que isso vai potencializar imensamente, né, os argumentos de vocês. Então, no cotidiano, se vocês querem argumentar com o professor, vocês vão construir argumentos que obedecem à lógica informal. É aberto, né? Vocês podem apresentar diversos argumentos ali que não necessariamente têm uma verdade, mas que podem convencer o professor, né? Argumentos do filho para obter uma autorização dos pais. Então, aquele filho que quer acampar com os colegas no fim de semana e os pais estão absolutamente decididos de não deixá-lo por diversos motivos, mas aquele filho passa o fim de semana inteiro, quem tem filho grande aí? Eu não tenho, mas a minha hora vai chegar, né? Querendo, argumentando com o pai para que para que deixem ele participar, os colegas, todos vão, aí eu vou ficar de fora, aí eu vou chegar na segunda-feira no colégio, todo mundo vai estar comentando, pensa meu, a minha situação super constrangedora, né? Meus pais são caretas e tudo mais. Ai, só um pouco, eu fico um pouco, eu volto. Eu ligo para vocês a cada meia hora, né? Enfim, quantos e quantos argumentos o filho pode utilizar para convencer os pais, persuadir os pais a deixá-lo ir, né? E os argumentos jurídicos, né? Seria todo, por exemplo, os argumentos que vocês estão fazendo na petição inicial agora ali com a professora Andressa. Argumentos de defesa, argumentos de acusação, argumentos nos recursos, tantos e tantos argumentos, né? Que vocês vão construir com base nos elementos normativos, que seriam os primeiros meios de prova, né? Isso precisa deixar bem claro. Os elementos normativos são os primeiros meios de prova que o advogado vai utilizar. Ora, sem uma base legal, não existe nenhum tipo de argumentação jurídica, né? E depois vocês vão utilizar ali as demonstrações, as provas materiais ou geralmente materiais, né? As demonstrações, os meios de prova. E em cima de tudo isso, vocês vão argumentar, né? Então, eu trouxe uma outra charge aqui, uma imagenzinha bem bonitinha no slide 11, que eu quero ler com vocês, porque é bem interessante, né? Ali a professora mostra a prova e fala, sinto informar, mas você tirou zero na prova de redação. Aí ele fala, como assim? Aí, de forma sádica, muito sádica, né? A professora fala, que tal ler em voz alta para seus colegas? Coloca o menino ali numa situação bem constrangedora, toda a classe ri, né? Aí ele fala, tudo bem, professora, né? Ela percebe-se que ela é uma professora, né, de rede de português e ela ali está, inclusive, buscando ridicularizar o menino ali diante dos colegas, né? Fazendo um bullying com ele. Aí ele lê a redação, né? Toda errada, toda cheia de erros aqui, uma linguagem bem, bem coloquial, né? Do jeito que ele fala ali, meio caipira, enfim, ou mesmo como ele fala, né? Cheio de erro de português, e ela fala, chega, isso é uma afronta à língua portuguesa e à gramática. Aí ele fala, ele começa a pensar em revidar, enfim, aí ele constrói todo um argumento, vejam ali que bacana. Bom, a senhora saiba que eu estou utilizando um novo tipo de escrita baseada na poesia concreta, porém com uma característica da linguagem contemporânea, jovem. Creio que a senhora deveria repensar seus métodos avaliativos levando em conta a criatividade. Ou seja, ele deixa a professora